Bom dia! Hoje a tia Carmen vai enviar um vídeo explicativo com um som muito diferente. É o som do sh. É o som do nosso CH, que é formado pela letrinha C e pela letrinha H. O bicho cochichou. Xi. Que bicho é este? Observe que nós temos uma visita nesta frase. Chama-se ponto de interrogação, porque está sendo feita uma pergunta. Que bicho é este? É o bicho cochicho. Ele vive na chaminé. Usa um chapéu chinês, calça chuteira no pé e no outro um chinelo francês. O que vocês vão fazer com esse texto? Com esse texto vocês vão copiar no caderno de português. Depois nós vamos passar para a atividade do cartaz. Observem aqui que eu tenho algumas palavras do nosso textozinho. Temos chinelo, observem o chi. Temos o chá, observem o chá, chapéu. Observem bicho. E depois chinês. Então, todas essas palavrinhas têm o som de chi, depois chá, xô e xi. E o que vocês vão fazer com essas palavrinhas? Vocês irão registrar essas palavrinhas no caderninho de português e para cada palavra vocês vão escrever uma palavra que rima. Por exemplo, chapéu rima com véu, chinelo rima com martelo e por aí em diante, ok? Agora enviarei o próximo vídeo explicando a atividade da nossa hora do conto, tá? Com Léia Cassal, o lobo que fez uma casa.